tudo bem com você? Desejo que sim, nós estamos iniciando sempre com muita alegria mais uma edição do nosso Tribuna na Estrada, diretamente do Parque Botânico Vale. Estamos num jardim sensorial, gente, que é muito legal, né? Você vai andando, sentindo aromas diferentes, sons diferentes, a textura do chão que a gente anda, né? Uma delícia, um projeto bacana, a gente vê muita gente passando por aqui e sentindo realmente o que se tem que sentir, né? Jardim sensorial, muito legal. Inspirações para a gestão do turismo no Espírito Santo. Apoio Sebrae. Balneário de Manguinhos, no município de Serra, no Espírito Santo, recebe em seu nono ano o Manguinhos Gourmet. Realizado pela Associação Comercial do Balneário, com patrocínio do Sebrae, o festival encanta admiradores da boa culinária. Acontecendo em dois finais de semana consecutivos, de 19 a 28 de setembro. Os 12 restaurantes apresentam receitas regionais, mineira, italiana, portuguesa e espanhola. O festival tem a assinatura do experiente produtor Gil Castelo Branco. Nós estamos com um dos idealizadores desse sucesso, que já é o Manguinhos Gourmet, e que participa ativamente em Búzios, num festival que é reconhecido internacionalmente, já acontece já na 13ª edição, e você agora aqui com a gente no Espírito Santo. É com o maior prazer, adorei conhecer a cultura capixaba, que é bem diferente de Búzios, né? Porque em Búzios eu lido com uma diversidade muito grande de estrangeiros, e aqui eu lidei com a cultura capixaba, achei bastante interessante. Público local mesmo, né, gente? Adorei o capixaba. Quem não gosta do público capixaba, né? Quer que a capixaba também. Agora, quem vem ao Manguinhos Gourmet, encontra o quê? Bom, esse ano nós temos duas novidades. A primeira novidade é um trem, que é grátis, que vai circular pelos 12 restaurantes, você pode pegar o trem e descer para fazer as degustações. E a segunda novidade são as degustações, que custam R$12, é um prato de 120 gramas, para você degustar o prato. Se você gostar mais, apreciar, você pode sentar e almoçar o prato normal. Olha que interessante, então dependendo da sua disposição e do seu apetite, você pode percorrer quantos restaurantes? São 12 restaurantes e pode comer 1,5 kg. Haja disposição, mas vale a pena, porque aí você acaba conhecendo um pouquinho da particularidade de cada restaurante. A proposta é que você, na degustação, você possa conhecer um pouquinho de cada restaurante e depois você escolher aquele que você teve mais prazer, mais lhe agradou, e aí você vai comer lá. Você vai volta ao restaurante, você vai almoçar. Então você pode, tem 12 opções, degustações, né? Você vai degustando uma a uma, ou também você pode sentar também e almoçar. Você tem várias propostas. Você pode degustar, você pode almoçar, ou pode andar no trenzinho também, com seu filho, com sua família. Olha, muito prazer em ter você aqui no estado. Bem-vindo, e você trazendo a sua experiência, que já dá certo há 13 anos em Búzios. A gente só tem a ganhar com isso. Claro, eu sou um agregador, né? Eu acho que é importante isso. E no festival desse ano, eu queria ressaltar que a parceria com os restaurantes foi bastante importante. Todos os restaurantes de Manguinhos entraram. Isso para mim é fundamental, né? Eles entraram com garra, 100%, estão motivados e nós estamos assim com tudo, né? Tem sol, tem divulgação e agora esperar o cliente, né? A atração inédita é mesmo o trenzinho que gratuitamente circula por todos os restaurantes das 12 às 17 horas. Estamos no espaço Enseada de Manguinho, gente, uma descoberta, tá? Eu não sabia que tinha esse paraíso por aqui. Muito lindo, tá? Para passar o dia. E aqui também está integrando, no Manguinhos Gourmet, um dos 12 locais onde você pode, de trenzinho, parar, degustar, experimentar os pratos. E aqui o bolinho de peixe é o que nós experimentamos. Daqui a gente vai para outro restaurante que também está fazendo parte do Manguinhos Gourmet, que é o Empório do Caranguejo. Vambora? Oh,
Nossa próxima parada é o restaurante Managuti. A especialidade aqui é bacalhau. E o prato do Manguinhos Gourmet é bacalhau à bon vivant. Aqui no Maria Maria a gente está com turistas, né, que estão conhecendo o nosso estado. Soube que já fizeram pesca oceânica. Sim, fizemos pesca oceânica, conhecemos as belezas do litoral capixaba. E o que você está achando? Espetacular, Espírito Santo, espetacular. Agora você é do Mato Grosso? Sou do Mato Grosso, de Sorriso. A gente está aqui numa confraternização do pessoal aqui e estamos adorando o Espírito Santo. No Maria e Mariana tem uma atração à parte aqui, gente. Essa personagem maravilhosa aqui que a gente chega e nos recebe com um carinho maravilhoso. O restaurante por si já se vende sozinho, porque a comida que é gostosa, o atendimento é maravilhoso, o espaço e você, né? Olha, Lilian, obrigado, não mereço tanto, né? Ai, gente, que delícia esse festival, né? A nona edição. É a nona edição, tá? A gente conseguiu fazer mais uma vez, com muito esforço, muita garra. E tendo alguns problemas, mas eu acho que no final tudo vai dar certo, se Deus quiser, já é sucesso, não é? E agradecer ao Gil, né, que nós trouxemos de Búzios, que aceitou esse desafio de fazer o Manguinhos Gourmet. Eu tive a coragem e a petulância de ir lá buscar o Gil, tá? E convidá-lo, né, porque eu conheço o Festival de Búzios. Acho que Manguinhos merece alguma coisa tipo Búzios, que nós somos tão parecidos com Búzios, né? Quase igual. Belezas nós temos. Temos e muitas. E o Gil aceitou e eu acho que está ficando bom, não é? E o desafio de organizar esse evento reunindo 12 restaurantes? É, tem hora que é meio cansativo, mas o pessoal de Manguinhos é muito bacana. Eles são todos nossos amigos, um gosta do outro, um participa com o outro. A gente tem uma interação muito grande. E eu acho que deu para fazer e deu certo. E tá? Os apoios que vocês receberam aqui? Ó, o Sebrae, agradeço ao Rui, ao Zé Eugênio, à Mariana, à Renata, ao Bira, à Denise, a todos que tiveram muita paciência comigo, com a Heloísa, porque foi complicado, é difícil fazer uma parceria complicada. Mas muito obrigado ao Sebrae, muito obrigado mesmo. E o Sebrae vem atuando, fora o festival também, ele vem atuando com vocês aqui? Sim, a gente tem feito cursos com o Sebrae, eles participamos, todos os restaurantes participaram com as palestras antes do festival, uma adesão muito grande, foi fantástico, foi muito bom, tá? Todo mundo gostou. Manguinhos Gourmet valoriza e fortalece a gastronomia local e contribui para o desenvolvimento do turismo em um dos balneários mais belos do Espírito Santo. Inspirações para a gestão do turismo no Espírito Santo. Apoio Sebrae. Viajar é bom demais, não é? Seja para trabalhar ou para se divertir, a gente volta sempre com novidade. É por isso que a Águia Branca faz tudo para você viajar cada vez mais com mais conforto e facilidade. Olha que bacana essa promoção para quem vai para o Rio de Janeiro, Niterói ou São Paulo. Se você viajar 5 vezes, ganha uma passagem. E para participar é fácil, é só se cadastrar no programa Viaje Mais. Quer mais facilidade? Compre sua passagem pelo site aguiabranca.com.br ou pelo Disque Passagem 4004-1010. Você ainda pode parcelar sua passagem até 10 vezes sem juros em uma agência da Águia Branca. Reserve logo o seu lugar.
na Águia Branca tem sempre mais vantagens. Nas viagens para São Paulo, a Águia Branca é a única com ônibus leito todos os dias. Aproveite o serviço Double exclusivo, um ônibus espaçoso com poltronas confortáveis, apoio para as pernas, manta, água mineral, filme em DVD, música MP3 e fone de ouvidos. Pegue esse caminho de vantagens e aproveite! Quem viaja com a Águia Branca viaja sempre mais. Está pensando em ter a sua primeira habilitação? Ou subir de categoria? Ou quem sabe você precisa de um curso de reciclagem? Te indico a melhor autoescola da Grande Vitória. O Centro de Formação de Condutores Garra tem excelência no atendimento. Mais do que ensinar a dirigir, a autoescola Garra se propõe a formar condutores responsáveis e capacitados para as nossas estradas. CFC Garra investe para que seus instrutores sejam os melhores. E são. Vibram juntos com cada aluno aprovado. CFC Garra atende na Praia do Canto, em Vitória, e em Laranjeiras, no município de Serra. Centro de Formação de Condutores Garra. Há mais de 20 anos no mercado, formando condutores e deixando sua marca como a melhor autoescola da Grande Vitória. Quer passar um dia sentindo-se no interior, na Grande Vitória? Rancho Serra Azul, este é o lugar. Ampla área de lazer, passeios a cavalo, de charrete, comida no fogão a lenha com música ao vivo. O Rancho Serra Azul tem diversão para toda a família. Rancho Serra Azul em Jacaraípe, o paraíso bem perto de você. Em Santa Leopoldina, na estrada que liga Santa Teresa, tem um paraíso. O Véu de Noiva Cachoeira Parque tem estrutura de hospedagem com uma pousada aconchegante, simples e em meio a uma natureza única. Se prefere acampar, o parque tem área de camping com estrutura adequada. Se não quiser se hospedar, pode optar por passar o dia, almoçar aquela comida gostosa no fogão a lenha e se deliciar na imponente cachoeira Véu de Noiva. Você precisa conhecer o Véu de Noiva Cachoeira Parque. E se conhece, volte que tem sempre novidades. Véu de Noiva Cachoeira Parque em Santa Leopoldina. Diversão para toda a família. Você já conhece Sintas Vitória? Sintas Vitória ajuda na prevenção e no tratamento das gorduras localizadas. Auxilia no tratamento estético, dores na coluna, promovendo bem-estar e enriquecimento muscular. Seu uso correto promove uma irrigação nos vasos sanguíneos, ajudando na eliminação de toxinas. Eu estou na nova loja Sintas Vitória, que fica na Expedito Garcia, em Campo Grande. Mas você também pode ir a Laranjeiras, no Centro de Vitória e na Glória. Sintas Vitória, eu recomendo porque eu uso e garanto que é um produto de alta qualidade. Tribuna na Estrada. De volta do intervalo comercial, diretamente do Parque Botânico Vale. Gente, aqui acontece um projeto chamado Portas Abertas, onde você pode vir até o parque, né, agendar direitinho, você pode entrar no site, fazer o seu agendamento com grupos de escola, ou mesmo a sua família, entrar no ônibus e passear pelo Complexo de Tubarão. Muitas curiosidades, você vai conhecer esse complexo incrível, né? Um dos maiores do mundo. E aqui, em Vitória, é um grande orgulho pra gente. E esse projeto te proporciona isso, a oportunidade de você entrar no Complexo de Tubarão e conhecer um pouquinho, né? Muito legal. E falando em conhecer, a gente vai agora voltar para esta cidade chamada Tubarão, falando um pouco sobre a economia. O que que movimenta essa cidade? Que indústrias tem dentro dela? Roda aí. Uma cidade chamada Tubarão. Oferecimento Vale para um mundo com novos valores.
seguimos pelo Complexo de Tubarão, mostrando como se movimenta a economia nesta cidade chamada Tubarão. Aqui estão 8 das 11 usinas de pelotização da Vale no Brasil. Através da estrada de ferro Vitória-Minas, o minério chega até o complexo e é, em sua maioria, destinado para as usinas de pelotização e parte exportado em natura para outros países. A gente está agora na usina 8 com a Ana, que é engenheira de processo, e uma observação que a gente já faz antes de entrar na usina, né? Os chaminés estão lá em cima, ó, o céu azul hoje está um dia lindo, né? O que, que a gente observa? Os fornos estão em pleno funcionamento, agora a gente não vê fumaça nenhuma saindo, né, Ana? Justamente, a usina 8 foi projetada com esse controle ambiental, para que a gente não tenha nenhum tipo de poluição no meio ambiente. A gente já está com a produção, estamos já com um ritmo bem acelerado e o controle está funcionando muito bem. Antes de cada chaminé tem um precipitador eletrostático que remove os particulados dos gases antes de serem emitidos no meio ambiente. Fantástico, né, gente? Agora a gente vai entrar e conhecer um pouco do processo de pelotização. Vambora? A gente está agora na área de pelotamento, aqui tem 12 discos. E qual o processo que acontece nesses discos para, né, para a pelota sair do jeito que a gente vê no pátio? Antes dessa área do pelotamento, a gente tem uma área de preparação do minério. Depois esse minério é enviado para cá e os discos, através de algumas variáveis de controle, a gente controla esse tamanho de pelota, a formação da pelota, de acordo com o que o cliente deseja. Daqui... Agora, você falou em preparação do minério, por quê? Esse minério, para virar essa pelota, ela recebe outros componentes? Sim, primeiro é feita uma moagem, filtragem desse minério, ajuste do tamanho das partículas, para que depois a gente tenha as condições adequadas para formar as pelotas. Além do minério, qual o principal... Se chama aqui aglomerante? Também, a gente tem uma adição de aglomerante que ajuda a manter as partículas juntas, unidas, para que a gente forme a pelota e ela possa ir até o forno para ser queimada. Agora, passando pelo processo todo, é correto a gente dizer, então, que a pelota tem mais valor do que o próprio minério? A pelota, a gente tem um controle melhor da qualidade dela, de tamanho, então por isso ela tem um valor agregado em relação ao minério. Falando em qualidade, a gente tem inclusive a medição online das pelotas, né, através de câmeras que fica monitorando 24 horas. Isso, exatamente. E essa medição ajuda a gente a controlar e está sempre na faixa adequada para o cliente. Ok, as pelotas saíram com o tamanho correto, daqui da área dos discos vai para onde agora? Vai para o forno, onde acontece a queima e o endurecimento da pelota, que a gente chama. Depois é feito o peneiramento e aí vai para os pátios, ou para o porto, ou para o cliente. Vamos acompanhar, vocês vão ver o tamanho do forno. São 192 metros de forno. Depois desse processo, vai para o peneiramento e para o pátio. A gente vai conhecer um outro processo ligado realmente às questões ambientais, a preocupação com a economia de água. Essa aqui é uma bacia de decantação. O que, que acontece aqui, Ana? Aqui é onde ocorre toda a captação de água, toda a água que é utilizada na usina. Ela vem aqui para a bacia de decantação, onde acontece a separação do sólido e da água. O sólido ele volta para o processo, é reutilizado, e a água também. Então aqui é toda a recuperação para o processo de volta. Inclusive até captação de água de chuva. Exatamente. Toda a água de chuva que é captada na usina vem para cá e depois é utilizada na planta. Depois de conhecer um pouco do processo de pelotização, a gente está no pátio agora de estocagem das pelotas e daqui o que acontece com elas? Aqui é onde a gente faz o empilhamento das pelotas. Daqui ela é recuperada diretamente para o porto ou então pode ir diretamente para o cliente.
No caso das esteiras que a gente está vendo, a gente está bem próximo à ArcelorMittal aqui. Ela já está indo direto para a Arcelor. É, nesse momento a gente está mandando direto da usina para a Arcelor. Tecnologia e inovação fizeram de 2013 um ano histórico com a maior produtividade das usinas no complexo de Tubarão. A usina 8 opera com o que há de mais moderno em tecnologias de controle ambiental, como as Windface e os precipitadores eletrostáticos. Após todo o processo nas usinas, dos pátios de estocagem, a maioria das pelotas são exportadas através do Porto de Tubarão. Como vimos, nesta cidade chamada Tubarão, a economia se movimenta com tecnologia, segurança e responsabilidade socioambiental. Uma cidade chamada Tubarão. Oferecimento Vale para um mundo com novos valores. E agora, diretamente do Jardim Sensorial do Parque Botânico Vale, a gente finaliza mais uma edição do nosso programa. Lembrando que a semana que vem tem mais, tá, gente? Tem dicas do Sebrae, dessa vez em Santa Teresa. Tem mais série, Uma Cidade Chamada Tubarão. E tem o mais importante, que é poder contar com a sua companhia de todas as semanas com o Tribuna na Estrada. Um beijo pra você, obrigada, tá? Até mais, tchau, tchau.